Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Oi, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, aqui na minha casa. Fui ali no mercado agora, comprei ali uma coxinha da asa. Acabei de colocar ali, depois já mostro, né? E também comprei já esse daqui, gente, sapólio, né? Que é o sapólio, Cif, esse cremoso, né? Ele ajuda a dar brilho nas coisas e também, gente, aquela partezinha branca do tênis pra limpar é muito boa e não risca. Eu comprei esse daqui. Comprei também batata, R$4,77, e cebola. Aqui, ó, eu coloquei na água com um pouquinho de vinagre, ele tá congelado, pra descongelar, pra mim fazer agora no almoço. Agora tá dando 8h15. Acabei de colocar a aguinha aqui pra mim também, fazer pra mim tomar café. Também tem que secar a loucinha ali. O dia hoje amanheceu com a cerração bem baixa, gente. Aquela questão que fala, né, sol que... cerração baixa, sol que racha, né? Olha lá o passarinho, que bonitinho. Acho que vai dar um sol hoje. Na previsão, gente, ontem à noite já eu recebi que hoje estaria 3 graus mais quente que ontem. E ontem já estava um pouquinho quente, então eu acho que essa cerração baixa é para sol que racha mesmo, gente. Coloquei aqui, ó, esse daqui do que eu fiz lá pro encontro lá. Deixei aqui que se precisar a gente só vem aqui, tira o bloquinho de anotações, deixei aqui bonitinho. E comecei já a usar, gente, comecei a usar ontem o planner, né? Eu gravei para vocês lá no canal. Comecei a usar o meu planner aqui, bonitinho. Tô fazendo assim, a princípio eu vou fazer assim, né? Um dia, hoje eu marco de amanhã e assim eu vou fazendo, entendeu? Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Dez e quinze, gente, eu tô aqui agora, ó, dando essa mexidinha aqui, ó, ele já virei ele, ele já tá até secando aqui, ó. Vou pingar mais um pouquinho de água, daqui a pouco porque eu quero deixar ele bem fritinho, só que eu também não quero que ele grude no fundo da panela, né? E daí depois eu vou pegar e vou já picar a cebola, alho, deixar tudo preparadinho. Aqui, ó, eu coloquei polentina, gente, daí eu tô... Já liguei o fogo bem baixinho, temperei a água, né? E eu tô agora misturando, eu dou uma paradinha pra mexer ali, né? Mas vou picar agora a cebola também, mas como ele tá no fogo baixo, também não tem problema, né? Depois eu fico mexendo mais. E vai sair, gente, que delícia. E o cheiro? Ai, que maravilha.
acabou que eu recebi visita, gente. Eu tava fazendo aqui, conversando, olha só. Aqui tem, ficou a polentina. Eu gosto de fazer ela bem molinha. Deixa eu te mostrar aqui como que ela tá molinha, gente. Olha aqui. Ela fica mais molinha. Ah, estraguei aqui, mas tá. Ela fica molinha, tá? Estraguei ali o bonitinho dela. Vou fechar aqui. Aqui, ó, tá o franguinho. E aqui eu coloquei o arroz agora. Tô esquentando mais um pouquinho de água pra colocar na minha térmica, gente, porque daí o que que acontece? Daí depois eu pego e já deixo fechado bonitinho o fogão pra de tarde também. Gente, fiz uma baguncinha aqui no fogão. Aqui já tá o franguinho, né? Já tinha mostrado pra vocês aqui o arrozinho. Eu só tampei ele, ele terminou de cozinhar. Daí ele levantou bem a fervura, eu tampei ele e terminou de cozinhar enquanto fui buscar a Carol. E a água eu não consegui esquentar, eu deixei pra esquentar agora. Então eu vou esquentar agora. E não sei que é a louça ali que eu lavei. Eu já tinha seco aquelas outras louças. Dessa aí já é a louça que eu lavei do antes ali. Carolzinha arrumou a mesa aqui pra gente. Pegou esse jogo americano aqui, essa capa de suplá. Lá da Sensações de Mesa Posta, que a gente usou ontem também. Mostrei pra vocês no vídeo de ontem, né? Vocês viram? No último vídeo? Então, daí agora aqui estamos colocando. Ela sempre faz assim, espelhadinho, mas não tem problema, gente. Não tem problema. Agora eu vou colocar aqui pra gente trazer as coisinhas aqui. Oi! Ah, trouxe a Mariana junto? Uhum. Pegar aqui, gente, uma, duas, três dessas tábuas que eu falei pra vocês esses dias. Lembra que eu até comentei com vocês sobre a gente ver pra que a gente, o que a gente gasta, dinheiro? Vocês viram aquele vídeo? Acho que no vídeo que eu falei, que eu abri meu coração com vocês, conversei bastante coisa naquele vídeo com vocês. Então, essas tabuinhas eu gosto bastante de usar assim, dá pra usar pra muita coisa, gente. Então, negócio de coisas assim também, ó. Colocar assim, olha só, saindo os coraçõezinhos daqui. E sim, vamos servir na panela, sim. Ó, ai, que delícia. Tô sem o temperinho da Temperex, aquele temperinho lá, mas aí não tem problema. Fiz assim mesmo, tu gosta, né? Vamos fazer agora o tempero? Não, agora não. Gente, minha mãe tá aqui cortando a cebolinha que ela pegou lá do nosso quintal, né, mamãe? É, nossa cebolinha plantada aqui, né? Sim, isso. Olha só, gente. Olha que linda. Muito bonita a cebolinha, né? A planta bem bonitinha. Nome de cebolinha lá da turma da Mônica. É. E ainda é verdinha. É que a Carol pegou e falou se dava pra jogar por cima um temperinho, né? Sim. Daí eu lembrei da cebolinha. Daí eu falei, podemos Sim. colocar cebolinha. Daí ela falou, beleza. A gente foi lá, colheu a cebolinha. Sim. E... tô picando. E sim, eu gosto de picar com a... Isso aqui é a tesoura de cozinha, né? Sim. Oi, gente, agora eu subi a dúvida. É, a pessoa que fez a planta ficou... Quem fez a planta? Deus. Exatamente. Quem fez o ser humano, as plantas, os animais? Foi Deus. Foi Deus. Daí quem deu o nome foi o ser humano, né? Ele deu o nome de cebolinha pra isso daqui. Quer colocar? Embaixo no arroz. Ó, mas não precisa colocar tudo no arroz. Coloca um pouco no arroz. Pode pega com a mão. Isso, pega com a mão. Pode colocar um pouco no arroz. Um pouco ali na polentina. Um pouco aqui. Não quero. Não? Olha os detalhes da cozinha agora, gente. Nós vamos tomar café agora, mas olha os detalhes. Aqui tem umas coisas aqui, ó. Meu planner, as coisas aqui que eu tava fazendo, deixei aqui. Porque daí fica mais fácil de vir aqui resolver. E eu tava gravando, gente. E vocês veem lá no diário da Deise essa cena assim, ó. Tá vendo? Na verdade, retinha, né? Que eu fico daqui. Mas é aqui que eu me arrumo toda, coloco aqui o tecido, né? Pego todas as minhas coisas e deixo aqui do ladinho. E assim a gente vai fazendo. E, ó, estamos lá
já, provavelmente quando vocês verem esse vídeo já saiu, né? Porque tá saindo hoje, né, que eu tô gravando. Ai, engasguei. Esse tema de astronauta. Que lindo, né, gente? Olha que lindo. Pensei ele aqui, ó, na parede preta. Olha só. Olha que maravilha. Lindo, né? Gente, vamos tomar café agora. E ontem a gente foi lá na mãe, né? Comer. E a gente trouxe coisas pra casa. Ali tá esquentando. Coloca ali a palha italiana na mesa também. A gente trouxe coisinhas pra comer e vamos tomar café. E a Carol tá amando, né, esse jogo americano aqui, esse suplá, né, amor? Sim. Não, e olha só que lindinho. Ah, quer falar como é que tu mostrou? Posso contar uma tirada pra vocês? Ah, conta. O que acontece se o elefante, ele pisar na pata? Agora vocês fiquem pensando e eu vou mostrar aqui o resto e depois tu diz a resposta, tá bom? No comentário. É, para e deixa no comentário, porque eu vou mostrar aqui, a gente vai falar sobre a mesa e a Carol já dá a resposta, né? Uhum. Ali já terminou, depois amanhã abre ali, que ali abrir tu não pode, tá? Ela colocou de novo isso aqui e olha só que legal, gente. Ela que montou, tá? Ela que montou. Ela pegou esse daqui, ó, que ele tem tipo esse pé de abacaxi aqui, jaca, tem gente que fala, é a mesma xícara. Daí as nossas espátulas. Só que a gente ia tomar, eu ia tomar café, só que a gente vai tomar chocolate. Vou tomar junto com ela, né, amorzinho? Bora, então? Dá pra guardar o leite aqui. É. E o pão também não precisa que a gente vai comer essas coisas aqui, ou tu quer comer pão? Não quero. Não? Não. Então bora lá. Agora faço pão. Ah, agora a resposta, sim! O pato fica viúvo. Ah! Quem acertou? Quem acertou, levanta a mão. A mãe errou, né? É. Mais uma, gente. Cara, que tu fez. Tá, vamos lá. O que é que tem 4 pernas de dia e 6 pernas de noite? Sim, vamos lá. Tic-tac, tic-tac. Vamos lá, pausa. 15 segundos. Tá, vai lá, pausa o vídeo. Sim. E responde. Sim. Agora. Pausou, respondeu, agora é a hora da Carol responder. Essa daí eu amei, gente, muito boa sacada. A cama de solteiro. Por quê? Tem 4, explica. Tem a quatro pernas da cama e 2 pernas do solteiro. Que ninguém vai estar dormindo. Ai, toca aqui, guriazinha linda. Gente, não finalizei o vídeo pra vocês ontem, a gente terminou ali nas charadinhas da Carol, né, Carol? Mas olha só, já tô aqui no outro dia, a Carol acabou de chegar da escola, só vou mostrar aqui pra vocês, a gente já vai finalizar o vídeo com vocês. É, almoço, gente, sobrou ontem ainda, ó, franguinho, então a gente vai almoçar, sobrou polenta, eu fiz hoje fresquinho aqui arroz, daí fiz também aqui um refogadinho aqui, com couve, e aqui também tem um... Não é alface, agora não sei como é que é o nome, é como se fosse um alface, certo? Repolho? Não é repolho, agora a mãe não lembra o nome, que a mãe ganhou da vovó Maria, da irmã, agora não lembro o nome. Mas enfim, muito obrigada por ter... Então, enfim, essa é a nossa comida de hoje, gente, o suplá, ela colocou esse aqui de novo, depois perguntei pra ela porque que ela usou dela, falou que ela gosta desse daqui, né, amor? Então, muito obrigada por ter acompanhado, né? Sim. Conta aqui se você acertou as charadinhas da Carol. Sim. E seja sempre bem-vindo aqui no canal, né? Um beijo. Tchau. E até a próxima. Tchau. Tchau. E muito obrigada por esse alimento, né? Que tem na minha mesa e na tua mesa. Sempre sejamos gratos. Beijo.